Salve, paz e bem. Obrigado pela sua presença, o seu carinho, o seu compartilhamento, o seu like, o nosso papo de padre. Muito obrigado também aos nossos patrocinadores. E você também pode fazer parte dele. Participe conosco, nos ajude a levar a palavra de Deus a tantos mais. E o nosso papo tem sido um papo litúrgico. E hoje também vamos continuar essa caminhada litúrgica, muito legal. Ninguém ama aquilo que não conhece. E o ápice da nossa liturgia se encontra no Tríduo Pascal. O que é isso? São três celebrações, uma celebração só. Tenho certeza que muitos católicos desconhecem essa riqueza. E tudo começou com o próprio Jesus Cristo, na beira da praia, onde chamou alguns apóstolos que nem sabiam o que seria. Preparou-os durante 3 anos para este momento. O Tríduo Pascal é o ápice da mensagem de Cristo. E começa aqui, num barco, com pescadores, e termina ali. São poucos passos, dali para cá. Anos de histórias, mas significados. E convido a você a entrar no âmago da nossa fé, da nossa história, o Tríduo Pascal. Vamos meditar a Quinta-feira Santa, Sexta-feira Santa e o Sábado. Vamos mergulhar no âmago da nossa fé. Vem conosco. E é claro que eu não vou fazer esse papo sozinho, como sempre, temos pessoas aí que nos ajudam, porque papear sozinho só com Deus, né? Mas você está do outro lado, então chamo de novo aqui a Andréia. Bem-vinda. Olá, obrigada mais uma vez pelo convite. Tudo bem, gente? André, uma leiga aqui da nossa paróquia, fez filosofia, fez teologia, adora liturgia. Sou apaixonada. Dá formação de liturgia para tudo que tem lugar aqui na Arquidiocese de Vitória. E ela vai nos ajudar, então, também a entrar no Tríduo Pascal. Só que dessa vez não estamos sozinhos, não. Temos alguns universitários. O papel deles será você, do outro lado. Eles vão representar você. Na verdade, são vocês. E vão trazer todos os questionamentos possíveis deste mundo e desta fé da nossa, do nosso trido. São os nossos jovens universitários. Convido aqui. Temos aqui o Tamer. Bom dia. A Isadora e o Matheus. E aí, galera, papo de padre, beleza? Eu acho que já estou arrependido de tê-los chamado. Tomara mas que a gente seja respondido. Então, vieram uniformizados, com propaganda, grupo de jovens, EJC, tá vendo? Estão todos aqui bem representados. Então, nosso papo é uma descontração. Vamos realmente conversar sobre isso. E fiquem à vontade. O que vocês tiverem de dúvidas e questionamentos, se nós pudermos responder, respondemos. Senão, depois a gente corta a edição. E aí a gente não fica sabendo o que perguntou, o que não perguntou. Entendeu? Vamos começar, então, o Tríduo Pascal. Vocês entendem o que é isso? Sabe? Alguns já conhecem um pouco mais. Confesso que quando você chamou a gente, eu fiquei um pouco na dúvida sobre o que se tratava. A gente sabe que é no final da quaresma, né? O que antecede a Páscoa, a ressurreição de Cristo. Mas exatamente a gente fica naquelas dúvidas. Quais são exatos os dias, os momentos que são vividos no Tríduo Pascal, né? Gera um pouco de dúvida entre a gente. Alguns até questionam quando é que termina a quaresma, quando começa o Tríduo Pascal, se pode fazer jejum, pode comer depois de tudo isso, né? Então, vamos lá. A quaresma inicia na quarta-feira de cinzas. Durante a história, nós temos, eram períodos menores, outros maiores. O 40 foi um número simbólico que foi se desenvolvendo com o tempo. Isso. A partir também dos textos do Antigo Testamento, toda a coisa de 40 dias no deserto, do povo, né? Então, a igreja vai e abarca isso. Se nós contarmos hoje, da quarta-feira de cinzas até o domingo de Páscoa, tem mais de 40 dias. Porque é costume que o domingo, aí vamos criar uma bomba agora, né? O domingo não se conta. Domingo não se conta. Por isso, tirando os domingos, você vai ter 40 dias. E aí entra a questão, jejua ou não jejua no domingo da quaresma? Jejua, né? Jejua. Entretanto, para alguns, a gente vai fazendo a Eucaristia, né? Liturgicamente. A gente vai... a gente faz liturgia, tudo, mas é domingo, dia do Senhor. Domingo é dia do Senhor, a gente vem para a celebração, participa, e como dia do Senhor, a gente também é convidado ao banquete. Então, a gente comunga, a gente recebe a Eucaristia. Embora seja um domingo realmente do Senhor, mas nós não temos o glória nesse período. Exatamente. Porque se fosse um dia festivo excluído, estaria um dia, um domingo, tranquilamente. Tranquilamente. Mas como se exclui, então convida-se, mesmo que não se conte como 40 dias,
mas convide-se a viver o... A viver. E aí a gente tem aqueles elementos. A gente não canta o Glória, a gente não canta o Aleluia, guardando, né, esse momento para a Vigília Pascal, que antecede o Domingo de Páscoa. O Tríduo Pascal e a Quaresma remontam aos primórdios do cristianismo. É uma preparação para celebrar a paixão de Cristo. E a Quaresma termina, como muitos acham que é no Domingo de Ramos, não é no Domingo de Ramos. A Quaresma termina na quinta-feira, vamos pôr assim, às 18 horas. 18 horas, exatamente. O pôr do sol da quinta-feira. Porque seria no jantar lá que Jesus, na Santa Ceia? Jantar na Santa Ceia. Adoro isso. Comer bebê, né? Jogamos comes e bebes lá, um iFood lá. A Semana Santa começa com o Domingo de Ramos. A né? Semana Santa começa com o Domingo de Ramos, mas a Quaresma termina-se na quarta-feira, né, nas vésperas. Quinta-feira Santa. Na Quinta-feira Santa, no final da tarde. Ah, então pergunta, já que termina na Quinta-feira Santa, está liberado? Após jejuar? Não. A Quaresma é preparação para a Páscoa. E o Tríduo Pascal é a celebração própria da Páscoa. Só que ela é dividida, não é dividida, é uma celebração só, única em 3 dias. Por isso, Tríduo Pascal. Nós celebramos a paixão de Cristo, o mistério da paixão de Cristo, em três dias. E aí a gente começa com a ceia do Senhor, o jantarzinho, com a ceia do Senhor e terminamos, né, no domingo de Páscoa, tendo a vigília ali como grande alta. É a vigília das vigílias que a gente chama. Então é dever do cristão estar nessas três celebrações. Sim, que na verdade é uma celebração só. É isso que é difícil as pessoas entenderem. Para nós, vocês terem ideia, só para iniciar, né? Presta atenção, a Quinta-feira Santa começa com em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ela termina, só que não tem bênção. Tem a bênção. Na sexta começa sem a Trindade. E termina sem bênção. No sábado não tem Trindade e termina com bênção. Então ela começa da quinta, é uma celebração única, de quinta-feira até o sábado à noite. Isso. E se você pega somente uma parte, fica incompleta. Como tem muita gente que só vem na Sexta-feira Santa, é, sabe? Mais a piedade popular. E essa celebração é das mais belas que nós temos. Com certeza. Tripartida, né? Para que nós possamos mergulhar. A gente vivencia, né, Andréia? É a Santa Semana e o Tríduo Pascal é a vivência mais profunda onde, da nossa fé, né, do ser cristão, né, e como é importante a vivência desse tríduo. Às vezes a gente pensa, ah, não, vamos viajar. Não é um feriado para católicos, para cristãos. É realmente essa profundidade, porque é a maior celebração do ano litúrgico. É o Tríduo Pascal. Acho que esse não conhecimento, né? Não vou à missa na quinta-feira, não vou à missa no sábado, justamente porque as pessoas não conhecem os acontecimentos históricos em cada um desses dias. Como a Isadora colocou, a Santa Ceia, depois vem o Lava Pés, né? Para as pessoas entenderem o que aconteceu e a importância disso, talvez a gente consiga agregar, né, mais pessoas a viver esse momento com a gente. E a viver mesmo, né? Porque às vezes as pessoas ficam preocupadas porque são celebrações assim belíssimas, mas assim com longas, né? Mas assim com um trabalho simbólico muito importante e muito grandioso. Então existem vários símbolos presentes nas três celebrações e as pessoas não entendem às vezes os símbolos e acham longo, acham cansativo, e não é. Se você se deixar levar pelo mistério pascal, você vai vivenciar isso de uma forma, passa que você não vê a hora. E isso que você comentou é muito interessante, porque a gente vê muita gente, até jovens e adultos, que nunca foram na missa de vigília pascal, né, de sábado à noite, exatamente fugindo dessa duração, achando, ah, não, é aquela missa que dura muito e tal, tem 7 leituras, então é melhor nem ir, só vou no domingo. São nove leituras. É um pouco isso. E a gente vai, então, entrar em cada dia deste trito, lembrando que é uma única celebração em 3 momentos, podemos falar palavras momentos, né, específicos. E nós católicos, desde os primórdios, nós não fazemos teatro. Não é uma, ele coloca ali o lava-pés, põe ali para lavar, põe, chama alguns. Não é um teatro que nós fazemos. Nós simplesmente atualizamos aquilo o acontecido, que é toda missa, né, André? Exatamente. Toda missa é Páscoa. E é um
é uma obediência ao mandato de Jesus Cristo. Façam isto em memória de mim. É isso que ele vai dizer na Santa Ceia. Façam isso em memória de mim. Então, é fazer memória desse ato tão significativo para nós cristãos. E atualizando isso nos dias de hoje. Como é que a gente está vivendo essa quaresma, como a gente está vivendo a Semana Santa e o Tríduo Pascal? Como é que esse Cristo ressurge nas nossas vidas a cada celebração? Ninguém ama aquilo que não conhece. Então vamos lá, ó, para a Quinta-feira Santa. Quinta-feira Santa, primeiro dia do Tríduo Pascal. Iniciamos a celebração à noite. De manhã, geralmente, há a celebração na catedral, na diocese. Pode ser feito na quinta-feira ou dias antes, segunda, terça ou quarta, segundo o costume e possibilidade da diocese. Na quinta-feira de manhã, o bispo junta com todo o seu clero, presbitério, e ali faz a renovação, a bênção dos santos óleos, o óleo do crisma, dos enfermos e dos catecúmenos. À noite, e todo padre à noite, vai fazer então, iniciar o tríduo pascal. Inicia a celebração como sempre, canto de entrada e faz ali o sinal da cruz. Nós temos esse livro aqui chamado Missal. Esse livro aqui, ele fica em cima ali do altar, né, acompanhando o padre. Olha que interessante, que tem tudo aqui marcado. Em vermelho, nós chamamos de rubrica. São as explicações do que deve ser feito, né? Então tem aqui, ó, várias rubricas explicando como deve ser feito, para que exista uma unidade em toda a nossa igreja. Quinta-feira Santa. O que fica marcado na Quinta-feira Santa é o lava-pés. O rito do lava-pés. E o translado no final. Porque é a última ceia, o jantar, né? É o último jantar de Jesus Cristo, né? Mas é isso mesmo, a ceia não é necessariamente o nosso linguajar, né? É o último momento de refeição de Jesus. Que ele quis fazer com aqueles que amavam, né? Então, preparem o local, porque eu quero fazer minha ceia com vocês, minha última ceia com vocês. Então, essa é a grandiosidade da Quinta-feira Santa. E aqui é um gesto, nós trazemos o Evangelho de João. Nós temos quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João. Os três primeiros chamados sinóticos. Os três falam da instituição da Eucaristia. Jesus pegou o pão, deu graças, pegou o cálice, deu graças. João é o único que não fala da instituição, mas fala que naquele dia, naquela noite, ele lavou os pés. Lavar os pés aqui, na cultura judaica, é despojar-se de si mesmo, se colocar no outro. Então, quando tem no texto bíblico assim, Jesus tirou o seu manto, ou seja, despojou-se daquela condição de mestre e se colocou na condição de servo, né? Aquele que serve, aquele que não veio para ser servido, assim como ele mesmo diz, mas que está ali para servir. E tem esse ato, né, de humildade, né, de compaixão, de amizade para com aqueles que ele amava. Ontem eu vi um vídeo que falava que Judas, quando entregou Jesus, ele recebeu o valor de um escravo. E que nesse momento Jesus se fazia escravo, já se entregava desde esse momento. Faz sentido? Sim, é por amor. O lava-pés é um gesto de um servo. Quando chegava numa casa de alguém, tinha que se lavar os pés. Então o servo fazia isso. Hoje alguns têm o costume de tirar o sapato para entrar nas casas, nos apartamentos, né? E tinha alguém para poder lavar. Então ele mostra aqui no capítulo 13 de João, antes da festa da Páscoa, sabendo que Jesus chegara a sua hora de passar do mundo para este mundo, tendo amado os seus, amou-os até o fim. Até o fim mostra aqui. E aí fala da cena do lava-pés, né? Que ele começa então a lavar os pés, mostrando, olha, se eu sou o Senhor e vocês me chamam e me torno servo, façam a mesma coisa. E nós hoje, quando fazemos isso, como eu disse, não é um teatro. A cada ano nós trazemos um grupo de pessoas. Um grupo que representa algo, às vezes ligado à campanha da fraternidade, ou alguma coisa ligada na comunidade, ou seja, o padre, ou aquele que preside, ou talvez o coordenador da comunidade, ele vai então chamar as pessoas, representando os apóstolos, e aquele gesto mostrando que também nós somos chamados a lavar os pés. A lavar os pés, a nos tornarmos servos, né? Dos nossos irmãos. É essa imagem do lava-pés que quer trazer isso para a gente, né? Que ao estar na igreja, sermos cristãos, estamos na condição de servos, né? E não querendo ser servidos.
que eu acho muito interessante do Lava Pés é que mesmo que a gente não viva o Lava Pés em si, né, só vindo na Quinta-feira Santa, acho que todo domingo a gente vive um ato de humildade e amor de Deus para conosco, né? Quando ele se faz pequeno num pedaço de pão na instituição da Eucaristia, né? O Todo-Poderoso que fazia milagres se faz pequeno num pedaço de pão para estar acessível a nós e nos ensinar, né? Humildade e amor. E logo o perdão que também nos é dado, né? Toda a celebração. Deus está o tempo todo se dobrando diante da humanidade, diante de nós. Quem somos nós, gente? E tem gente que tem dificuldade de servir ao outro com a prepotência. E Deus Todo-Poderoso, sabendo toda a nossa miséria, se dobra, beija os nossos pés. E quando a celebração é bem preparada, né, bem cantada, aquele momento ali é emocionante. A gente se emociona porque a gente vê o próprio Cristo presente, né, naquele que preside, naquele que está lavando os pés, e a gente também se coloca naquela posição. Então, para a gente é muito gratificante também e emocionante. Senta aí, Matheus, por favor. Por favor, senta aí. Então, Isadora, vamos lá. No caso, o padre está de túnica, tá, gente, né? E ali ele põe o gremial. Ele pode pôr esse gremial aqui, gente, olha, pra mim eu chamo de babador, entendeu? Aqui, ó, amarra aí também, por favor, tá aí. Ó, isso aqui, na verdade, ele tira a túnica, né, ele tá com a túnica, Jesus, ele coloca e pega um pano e a toalha, e ele mesmo começa a lavar os pés. Jéssica, você já conhece, que nós celebramos nossas eucaristias, né? E eu costumo, acho que como todo padre faz, né? Esse é um gesto simbólico para dizer que nós, padres, também estamos a serviço, e a serviço de todos, de modo especial aqueles que mais precisam. E aqui acontece esse gesto. Gente, pé pode ser para muitos a parte mais suja do nosso corpo. Está sempre escondido, ou na terra, ou na meia, ou no sapato, e é aquilo que nos leva para todos os lugares. Eu beijo essa pessoa, a sua dor, a sua cruz, eu beijo a sua vida, dizendo que estou com você, não está sozinho. E eu, como padre, como cristão, coloco-me à disposição dela. E essa pessoa, assim como é acolhida, ela é chamada também a fazer o mesmo, a beijar, a servir aqueles que mais precisam. Como eu disse, isso não é um teatro, não é simples cenas do passado. Nós trazemos para o dia de hoje. Então, o que é lavar o pé hoje? O que significa estar junto dessas pessoas? Quem são essas pessoas do nosso serviço? Esse é o significado que nós, a igreja, busca a despertar em todas as pessoas. Certo? Certo, isso mesmo. Mas não termina a celebração com isso, tá? Como eu disse, são três celebrações. Por favor, Tamer. São três celebrações. E aqui, depois que há o lavar pés das 12, que simboliza os 12 apóstolos, Judas também foi lavado os pés. Exatamente. Quem é aqui? Também. Combinou mais cedo, né? Posso fazer. Neste momento é um teatro, tá? Judas, né? Que lá é lavado os pés, não sei se não. É lavado os pés e que depois, então, ele participa da instituição da Eucaristia, ele come e comunga da Eucaristia, mas depois ele sai para poder, porque foi vendido, né? Algumas moedas à pessoa de Jesus Cristo. Isso. E aí, ele depois se arrepende, né? Tem toda a história que a gente já conhece, né? Mas é para sentir. Feliz o convidado para a ceia do Senhor. Todos nós somos convidados. E no meio dos convidados, né, tem os servos, tem aqueles que ainda têm alguma descrença. Então, por isso que a figura de Judas também é importante para a gente. E é bonito esse gesto de Jesus, né? Tipo, de lavar os pés de Judas, mesmo sabendo que ia ser traído por ele, né? Porque até o último instante, Jesus deu a chance de Judas poder ter sua decisão, ter sua conversão, né? Que o lava-pés é isso, também faz um pouco da memória até do filho pródigo, de não importa por onde seus pés te levaram, que Jesus está disposto a lavar os seus pés, de você ter esse momento de reencontro com ele. Exatamente. E uma outra passagem muito bacana é que nesse mesmo momento, Jesus vira para Pedro e fala, né, que ele vai ser negado três vezes, né, antes do galo cantar. Então, assim como remete a Judas, né, a traição de Judas, a negação de Pedro também, e da mesma forma... E Pedro queria que lavasse o corpo inteiro, né? Ele teve resistência no início, mas olha, não precisa, isso aqui é um gesto simbólico para mostrar o que devemos fazer, estar a serviço. Mas a celebração não termina por aí, não. É uma celebração eucarística, continua com a celebração eucarística normal, como todas as missas. A diferença está no final, depois da comunhão. A missa corre normalmente.
terminada a comunhão, onde todo mundo comunga, então as reservas ficam aqui. O que sobrou de Eucaristia, de hóstia consagrada, né, ficam aqui. Inclusive as que estão no sacrário. Isso. A gente vai daqui a pouco mostrar lá onde fica o Santíssimo, né, o sacrário fica vazio e de porta aberta. Porque nesta noite, depois da ceia, o que acontece com o que Judas faz? Entrega a Jesus. Entrega. E Jesus vai o quê? Preso. Preso. Então, depois da celebração, retira. Jesus é como se fosse retirado do seu ambiente. O sacrário onde ele fica, fica aberto, vazio. E estas reservas, o que sobrou, e é interessante que a gente consagra uma quantidade maior, porque na sexta-feira é o único dia no mundo em que não se celebra missa. E a gente vai falar sobre sexta-feira depois. Depois a gente fala sobre sexta-feira. Mas é o único dia que a gente não celebra a Eucaristia na Sexta-feira Santa. É. Né? Porque as reservas que vai comungar na sexta-feira são consagradas na quinta-feira. Na quinta-feira. Então, na celebração da sexta. Terminada a missa, todo mundo comungou. O padre, então, todas as hóstias trazem para cá. Aqui não está nada, viu? Está vazia. E a toalha também ela é branca, né? Nós estamos aqui usando a igreja da comunidade de Santa Luzia. E aqui, André, o que nós fazemos? A gente coloca todas as reservas eucarísticas aqui no cibório, né? E é feita uma oração, né? O padre também é revestido do véu meral da capa, e aí ele faz uma oração e depois ele vai fazer o translado da reserva eucarística para um local que foi preparado anteriormente, aonde vai acontecer a vigília eucarística durante toda a noite, madrugada, até as 14h, 15 horas da sexta-feira, que é o horário onde a gente celebra a paixão do Senhor. Aqui, tudo aqui explicadinho, ó. Terminada a oração, o sacerdote de pé ante o altar, põe incenso no turíbulo, ajoelhando-se, incensa 3 vezes o Santíssimo, e aí forma a procissão com cruciferário, levando até um outro local. Por que um outro local? Como eu disse, ele não volta para o sacrário. Ele foi preso. Ele está preso nesta noite. Ele foi traído. Então nós levamos, como é o próprio Cristo hóstia, lógico, a gente vai para a prisão. A gente coloca na nossa igreja, coloca-se no lugar, ou no final da igreja, ou do lado de fora. E ali a gente faz um lugar que não pode estar exposto, ele vai estar coberto, um lugar para as pessoas poderem fazer a sua adoração. Nós então participamos da prisão de Jesus. E aí, mais um detalhe, Andréia, quando se faz o translado, né? Enquanto alguém está transladando, por favor, Jeromir de Caristi, tirada aqui, tá vazio. Enquanto o padre faz a transladação, né, do Santíssimo, nós estamos desnudando o altar e o presbitério. Nós vamos retirando as toalhas, os livros, as velas, ou seja, para aquilo que o padre antes falou, o vazio vai tomando conta porque Jesus está sendo tirado. Então, tudo isso, se a gente tiver uma boa iluminação, né, nas nossas coisas, a gente vai apagando as luzes devagar, né, para que a comunidade, a assembleia, entenda que ali agora é silêncio, né, é vazio total. Então, é desnudado o altar e o altar fica todo sem toalha, sem arranjo, sem nada. Como eu disse, a toalha seria branca, tá? Nós estamos usando aqui agora, gente, né? Agora. Não dobra desse jeito não, também. Pelo amor de Deus, tem um jeito certo de dobrar. Andrei, porque a pessoa só de não sabe dobrar a toalha. Eu tô só mostrando com todo carinho e respeito. Dobrou, né? Então, você chega na quinta-feira à noite, ou na sexta-feira que chega na igreja, o altar da comunidade, se vai ter celebração, está nu. Desnudado. Simboliza o quê? O Cristo, que também é desnudado de sua dignidade. Ele é retirado das suas próprias vestes. Então, e não se faz naquela sexta-feira, a gente vai falar na sexta-feira, não tem o sacrifício da Santa Missa, porque vamos viver a própria cruz sendo o fato do acontecimento da cruz. Nós vamos esse adorar. Esse desnudado de Cristo, a gente também vive esse desnudado, né, na nossa vida. Então, a gente entender. Por isso que eu falei, né, no início, as celebrações são cheias de simbolismo. E a gente tem que saber, conhecer, para poder viver e entender esse simbolismo. E o simbolismo até continua depois que a celebração, né, naquele momento se encerra.
Tanto que, como ela falou de iluminação, né, a luz da Capela do Santíssimo fica apagada do lado de fora, né, que normalmente sempre tem uma lâmpadazinha representando o fogo. Só um detalhe, a celebração não se encerra. Não achei a palavra melhor. Ela não se preocupa, não. Ela não se encerra. Ela continua amanhã. Então, quando o padre terminou a missa e levou para um outro lugar preparado, não se dá a bênção. Não se dá a bênção, né? Não se dá a bênção, porque a bênção vai ser dada só no final. Faz uma oração, né, André? Deixa eu achar ela aqui. Nessa oração, tá aqui, achei. Oração depois da comunhão, ele faz oração depois da comunhão, faz a transladação, que é o canto próprio, tão sublime sacramento. Exatamente. Né? Tem oração não. E vou embora. Isso mesmo. E aí? Na Quinta-feira Santa, nós mostramos a Eucaristia como um sinal de serviço. E esse serviço atualizamos aqui no dia de hoje. E esse Cristo nos é retirado. Imagina a nossa vida sem o próprio Cristo. Nossa. Forte demais. Por isso que vocês podem também se preparar para esse tríduo lendo as orações, né? A gente tem na internet agora, né? As liturgias de cada dia. Peguem as orações, a oração da coleta, a própria oração final de cada dia. Dá uma lida, dá uma refletida, interioriza essas orações, né? O próprio prefácio do dia, para que vocês possam ir para a celebração e celebrar de forma plena, consciente e frutuosa. E é bonito ver toda essa questão da tradição e da unidade na igreja, no mundo inteiro, até como o senhor falou agora, nesse tão sublime sacramento, que às vezes a gente canta, mas vem lá de São Tomás de Aquino, da Idade Média. Então você vê que a igreja vai caminhando junta, né, o mundo inteiro, por todas as eras, sem perder essa unidade dela. E nem perder a sua tradição, né? Então é um canto tão antigo, mas tão novo para a gente ao celebrar e ao ouvir e ao cantar, cada vez somos diferentes e ele vai tocar no nosso coração de uma forma diferente. E lembrando que na quinta-feira, com exceção de outros dias, canta-se o Glória. Isso. Canta-se o Glória porque foi um dia que foi instituído a Eucaristia, o sacramento da ordem dos padres, né? Então nesse dia foi instituído esses dois sacramentos e nós cantamos o Glória, mas não o Aleluia. O Aleluia somente na Vigília Pascal. Então, eu quero levar vocês para o Sacrário, mostrar para vocês que, terminada a comunhão, traz-se tudo para cá, o Sacrário fica vazio, de porta aberta mesmo, de porta aberta, para quando alguém chegar, uai, aconteceu? Para dar ideia de que me tiraram aqui, tá faltando alguma coisa. E ali é colocado no lugar à parte. E fica em adoração, dependendo do lugar, até as 3 da tarde, ou só até a meia-noite, ou até as 10 da noite, conforme o costume de cada lugar. E como bem o Matheus lembrou, a luzinha que fica, né, acesa para dizer que ali tem a presença do Jesus Eucarístico, ela também é apagada. Ok, senhores? Okay. Vamos deixar a sexta-feira para depois? Até o próximo encontro. Continue conosco, participando do nosso Tríduo Pascal.